certeza. Dica pra sair do Diamante 4. Putz, Luiz, dicas pra você sair do pior elo do League of Legends, mano, que é o tal do Diamond. Depende, Luiz, você joga qual lane, né, mano? Qual lane você joga pra eu conseguir falar melhor, né? Você tem que saber especificar, mano. D4 é o elo mais porco que tem, concordo, né, mano? É o mais difícil também, velho. Diamante é o elo mais difícil, disparado, assim, de você sair dele. É muito difícil, velho. O tal do Diamond é uma carniça, né, mano? Nojeira. Mano, posso ir outra de Morgana, galera? Papo reto, velho. Eu tô gostando muito de jogar de Morgana, velho. Só contra o time dos caras aqui é bem complicado, mas. Vai ficar FOP o time, mano. Foda-se, vou de Fiddle. Vou de Morgana, não. Kenzie, tá usando as paradinhas, tá inchado? Você tá falando que tá dando efeito aqui, Lala? Como assim tá inchado? Tá dando efeito aí? Tá dando pra perceber? Mano, que vontade de startar no meu head, mas eu sei que eu não posso startar lá, mano. Ô, tragédia, velho. Será que eu tento, galera? Pô, tá tão nítido pra mim que eu vou tomar leite em vez. Ah, vou não. Vou não, tá ali. Ó, o mid dos caras já miou, vem pegar a informação. Que isso, mano? Que isso, mano? Assustei, mano. O cara forçou meu smite, mano. Pensa ele roubou meu head ali, galera. Mano, acho que eu vou mostrar pra esse. Vou mostrar pra esse Yone aí como é que faz, né, mano? Ele tá querendo me zaralhar. Eita. Deixa eu ir pra casa, mano. Deixa eu ir pra casa, mano. Deixa eu ir embora daqui. Ghost descarado? Como assim ghost, galera? Mano, vamos lá. Eu poderia ser aquele cara reclamão que falaria desculpinha, né? Aquele cara desculpinha e falar que era ghost? Poderia. Mas, mano, como que foi ghost, galera? Esse aqui é o League of Legends sendo jogado, mano. É literalmente, esse é o League of Legends sendo jogado. Porque aquela hora ali, mano, o Yone deu visão minha, tá ligado? O Yone pegou visão minha, mano. Aí aonde eu ia estar depois, né? Aonde eu estaria depois? Eu fui ali em cima ali, ó. Eu fui lá farmar o Golem, né, mano? Eu farmei Red, galinha. Aonde eu estaria depois, né? Aí, beleza. Eu farmei aqui Red, galinha. E o Lessin farmou meus golems. Aí, pô, aonde o Fiddle vai estar, né, mano? Aonde o Fiddle vai estar? Aqui no lobo, né, mano? Igual ele veio aqui, eu poderia falar, ah, é Ghost? Poderia, mas, pô, é óbvio, tá ligado? Esse é o tal do League of Legends sendo jogado, né? Mano, é coitado do Lessin, né, mano? Eu tava ali falando, pá, que não era Ghost, mas ele se fudeu bastante, coitado. Por que que ele se fudeu? Eu já resetei minha jungle inteira, tenho 24 de farm, ele tem 14 de farm e morreu pra Katarina. E eu não morri, né? Se eu morro no invade dele, aí seria o Orphel que ele fez, tá ligado? Vai matar ele não, papai. Vai matar ele não. Vai matar ninguém não. Vou tirar o Ward da sua frente aqui. Dá essa pelotinha aí. Pode tacar essa pelotinha. Poderia, né, galera, ser aquele cara chatão e entrar na jungle do cara ali, mano. Opa, pera aí. Eu ia farmar só minha jungle, mas agora que esse Jayce apareceu, eu posso tentar fazer algo nele. Fodeu, tropa. Fala que dá tempo de você chegar, mano. Fala que dá tempo de você. Vou fazer nada não, mano. Ia fazer um negócio ali, ia tentar matar o Jayce, mas decidi que eu não vou fazer nada não, tá ligado? Vamos só embora mesmo, né? Vamos pra casa. Ó, será que eu pego essa kill? Mano, só puxar a wave aí, papai, que nós não estamos nervosa. Essa ult aqui tem um nome, hein, galera. Por favor, desse não esteja aqui. Toma esse furzinho de ladinho aí, papai. Ó, já pega um pedacinho da wave aqui, né? Lessin apareceu ali. Se o Lessin vier, ele toma dive, mano. Não vem, Lessin, você vai tomar dive, mano. Vai, Lessin, tá com o Qzinho em mim, vai. Ah, pra base aí, Lessin. Larga de ser bobo, Zé. Vai estar tá na mente desse Lessin, galera. Vai estar tá na mente dele. Ele não tá entendendo mais nada. Calma. Calma, calma. Pega! Tem dano, papai? Tem dano, papai? Tem nada. Ai, seu smite ele tinha, trolei. Take me away. Take me away. Vou comprar só uma pink. Bora, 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 ornizão, bora, ornizão. Amassa, pai. Amassa, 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 pai. No, Lecinzão. O Jayce rouba isso aí ainda. Ai, quase. Pô, Lecinzão. Aí dá uma pegada, mano, pro Lecinzão, hein, galera. Ele começou a me invadir no early game, né, o Lecin. Então o plano de jogo dele era deixar o Fiddle atrás e sem farm, né? Tô com muito mais farm que ele. Tenho o mesmo tanto de participação que ele, né? E pegamos um dragão e pegamos o Arauto ali agora. A Catarina pegou, né? Alguém sabe falar qual a boa de hoje?
Se tiver ult, fodeu, velho. Vamos, Rakan. Joga comigo, Rakan. Joga comigo, mano. Vamos, Rakan. Joga comigo, mano. Fica com medo, não, Rakan. Ai, esse meu Fear volta. Será que não tinha W, não? Pô, que merda. O cara morreu pra caralho. Ó, peguei esse rapaz aqui. Será que dá? Vou devolver um dano aí, filhão. Nossa, se eu morro aqui ia ficar feio pra mim na foto, não ia, mano? Nossa, JCzão, só a ponta da bilela. Toma! Morri pro Lecim. Nem tenta, Lecimzão. Nem tenta, pai. Nem tenta, Lecimzão. Ó, jogou bem. Só que eu tô sem mana, mano. O Lecim vai matar nós dois aqui, galera. Fodeu. Ah! Caramba, ele tentou mesmo, hein, mano. Olha o canto aí, galera. Olha o canto. Ó. Ó o Tajitão, mano. Ainda bem que foi esse cara que pegou a skill, ó, mano. Ai, coitado, mano. Tô chegando, tô chegando. Traz pra cá que eu faço a boa. Traz pra cá. Boa. Nossa, cadê o cara, mano? O cara usou o bagulho aqui atrás da parede, velho. Olha o Fear que eu dei, mano. Na moral, olha esse Fear que eu dei, mano. Na moral, olha eu jogando, mano. Zonias na hora certa pra não tomar o dano. Tô vivo? Tô vivo. Não pretendo que vá esse dragão, mas o correto é guivar, né? O correto é guivar, mas eu não pretendo. Fudeu, galera. Fudeu, mano. Fudeu, tropa. Fudeu, galera. Por favor, não tem um ward aqui, mano. Tem, aparentemente tem, do jeito que o Lecim tá jogando. O PC até travou, mano. Mas eu só vi a cabecinha, velho. Sempre ser o mesmo meio ausente das lives. Se o cara não quiser, eu pego. Tá, nós tem 3 dragãozinhos. Daqui a pouquinho é alma. Não gostaria de lutar aqui, mas se a Catarina quer, deixa ela lutar, né? Olha lá a Catarina lá fazendo o que o boneco dele faz de melhor, né? Olha lá a Catarina lá, né, galera? Nós não precisa nem jogar, né? Nós não precisa nem jogar, né? A Catarina já faz com o boneco dele. O cara tá forte, né, mano? Ó, que isso? Rapaz, o menino aqui tentou. Ai, matou a Catarina. Ele pegou muito gold com isso. Tá, mas nós faz o Baron. Deixa eu dar pezinho pro cara aqui, coitado. Toma. Era pro Rakan tá com nós aqui, mano. Não sei porque que o Rakan não tá com nós, hein. Go forever! Nossa, o cara usou QSS na hora errada, coitado, mano. Nossa, o cara usou QSS foi errado, mano. Mano, eu posso matar esse cara de um jeito muito bonito, se liga. Não vale a pena, né? Flashei, galera. Tô indo embora pra casa. Eu vou pra casa aqui, beleza? Cansei de fazer essas tramóias. Vou pra casa aqui, tô dando B. Mas não sei se tem o porquê, igual você tá achando que tem, né, pai? Ó, tô chegando. Cheguei, dou Fear nesse rapaz aqui. Sobrou só a Yumi, nós dá GG mid. GG. Nice. Jogão. Maravilha. Que benção, hein?